Guys, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Luluzinha e hoje estou sozinha no 99 Noites na Floresta. E hoje, pessoal, né, o meu objetivo é chegar a 99 dias, né, porque vocês podem ver aí que eu tenho 32 dias, né, e tenho 34 diamantes, gente, não me julguem, eu não tenho classe, tá? Gente, é que eu tô juntando diamantes pra comprar a classe do Cyborg, entendeu? Que é melhor do jogo. Não sei se é do Cyborg, mas eu também quero... Ai, mas eu também quero comprar outras, né? E... Gente, eu não sou boa no 99 Noites na Floresta. Vocês podem ver, né, que eu não cheguei nem a 99 dias, porque eu sou ruim. Entendeu? Eu sou muito podre desse jogo, entendeu? E então a gente já vai começar, né, porque... Por quê, né, pessoal? Eu não sei também por quê. Porque senão a gente vai morrer, né? Fala a verdade, né? Tem bastante madeira, pessoal. E eu vi, gente, que chegou essa casa aqui pra mim. Veio essa casa aqui pra mim, ó. Que vem já com sucata, entendeu? Pessoal, eu esqueci da fogueira. Não, mais uma madeira pra fogueira, né, pessoal? E vai ser uma pra fogueira e duas pra bancada, porque um carvão com a madeira tem como evoluir a fogueira já nível 2 já, né? Vou colocar aqui duas e vou aqui já fogueira, né? Então, agora eu vou pegar comida, né, pessoal? Depois, no caso, porque eu não tenho lança. Só, gente, eu não consigo. Vocês são assim também? Eu não consigo pegar comida quando eu não tenho lança, quando eu não tenho um machado bom. Eu fico, tipo assim, sem comer, né? Às vezes eu mato coelho, só às vezes, porque eu preciso comer, senão eu vou morrer, né? Né, pessoal? Porque... eu tenho que explorar, fazendo explorar pra conseguir achar, né? Coisa pra sobreviver. Olha, sabe já um revólver? Eita, gente, meu jogo tá travadinho, hein? Eu vi ela me travando, quer que eu morra? Não acho que quer, hein? Vai... Trava, espalha um lobo aqui, amor. Assim, gente, não travando, não gosta de mim. Porque eu jogo muito, entendeu? Aqui é a casa da lanterna. Gente, meu jogo para. Para de travar, caramba. Ó. Vou pegar aqui, ó. Carninha. Pele de laibo. Pele de laibo. Deixa eu comer. A minha fome é aumentar, né, pessoal? Precisava de um mapa, né, pra saber qual parte eu já explorei. Qual parte eu já explorei, entendeu? Ali, ó, resolve. Então... Ou... Ah, gente, pensei que era outra coisa, mas era... Só... Machado não. Parafuso, né? Caso... Pronto, gente, nós estamos aproximando, piorou tudo aqui. Não tá me ajudando no jogo. Vou colocar aqui, ó, só carbonex. Pronto, aqui já com pele de lobo. Agora eu vou pegar pé de coelho pra dar pro comerciante de pele. Gente, eu não tô tentando encontrar pé de coelho, mas tá sendo aquela missão impossível, né? Que você nunca vai conseguir, né? Tipo assim, tá assim. Então, pessoal, eu vou pegar agora esse coelho aqui, que ele vai me dar esperança, né? Deu mesmo. Obrigada pelo pé de coelho e obrigada pelo carvão. Tipo assim, porque eu tô agradecendo no carvão dessa floresta, porque ele só me dá coisa ruim. Me dá um carvão, pô, eu prefiro um lugar de combustível, entendeu? Gente, eu sou mimada, tá? Pegar, esquentar as carninhas. Gente, eu nunca deixo as carnes perto da fogueira, porque se eu esquecer de eu não comer essas carnes, né, eu deixo sempre fora, mas eu sempre como, né, pessoal? Deixa eu vir aqui, já tenho pé de coelho, pegar mais comida. Ó, gente, ó, tem a coelhozinho. Gente, eu tô fazendo cabelo também, né? Aqui. Então, né, pessoal? Então, gente, só que esses coelhos, eles são muito chatos, sabe por quê, pessoal? Muito covarde no caso, porque, tipo assim,
quando tem um lobo perto e eu tô matando com um coelho perto, aí chega o coelho e vai correndo lá pro lobo, entendeu, gente? Ficou ódio do coelho, aí eu tô matando eles, entendeu? Nossa, eu sou super calma com os coelhos, entendeu? Aqui, ó, machado bom. Bora, comerciante. Sabe que tá com boa lança? Lança, vai. Achar saco bom no baú. Eu quero lança. Ó, fica a carne bem mais fácil. Gente, o lobo tá foreida. Gente, o lobo vendo eu matar os amigos dele. Gente, ó, tem aqui carvão. Também aqui. Não, eu não tô com saco bom também. Peninha, né? Que pena. Aqui a pessoa acho que vai ativar o modo difícil esta noite mesmo, né? Então, eu vou esperar acontecer, eu volto com vocês pra conseguir abrir esses baús. Gente, ó, olha, modo difícil tá ativo agora. Então, eu quero abrir os baús, né? Que já iniciou aqui um modo difícil, né? Aí aparece aqui embaixo, aqui ó, nível de corrupção e tal. E também, só aqui perto vai ter um baú corrompido, entendeu? Deixa eu abrir aqui pra conseguir pegar a bandagem e comida. Ok, pessoal, agora eu vou voltar pra fogueira. Eu preciso de saco bom, gente. Não sei por que eu peguei lança. Mas lança é melhor, né? Porque eu ia conseguir lançar no final do jogo. Comer aqui cenoura, gente. Pede coelho, gente. Os coelhos só derrotam pé de coelho quando eles querem, né? Esse é o problema do problema, é que você fica meia hora procurando pé de coelho. Eita, gente, buguei ali, eu vi 99 noites. Deixa eu comer. Que eu estou... Noites. Deixa eu... Mostrei aqui um minuto. Eita. Pessoal, o pessoal tava pegando madeira. Aqui, ó. Não tem saco bom, hein, gente. Então, tem que pegar madeira na mão. Então, pessoal, vou pegar bastante comida, né? Quando eu terminar de pegar bastante comida, eu volto aí com vocês, hein? Pessoal, eu vou voltar com vocês depois, mas olha a belezura que eu achei. O baú é corrompido, né? Eu tô com comida aqui, né? Muito, tipo assim, muito... É a coisa mais rara possível do jogo. Tá de palhaçada. Deixa eu ficar brincando, né, comigo. Ele só quis mandar isso, né, pra não dar nada mesmo, né? Deixa eu chegar aqui, muito corrompido. Tá aqui, ó. Deixa eu ver se tem... Deve ter lobo infectado aqui, ó. Matar aqui o lobo corrompido. Até o Alce tá corrompido? Tá corrompido, Alce? Tá? Acho que o Alce tá corrompido, gente. Poxa, tem mais alguma coisa aqui pra tirar? Ou será que não? Se o lobo aqui tá perto, vai morrer. Vai morrer infectado, hein, lobo? Sai daqui, eu chamei aqui, não. Eu vou ficar aqui até amanhã, não. Ele me arranha de longe, esse cabrito. Gente, eu tô avisando, sou ruim. Pessoal, tive que reiniciar o jogo, né? Porque o cervo deu aqueles arranhos. O cervo, ele tava longe. Eu vou colocar o replay pra vocês verem. Gente, o cervo tava longe. Totalmente longe. Ele me arranhou e eu morri, gente. Tô com ódio de tudo, tá? Sai da minha fogueira. É a comida enquanto isso, né? Gente, esses coelhos os coelhos acabaram. Eu matei tudo. Pronto aqui, pessoal, olha, peguei uma prateleira e meia, ó, de comida, né? Eita, que barulho é esse? Uma prateleira e meia de comida e também achei uma bandagem. Deixa aqui. Prateleira de comida não vai fazer nenhuma falta. Peguei, mas eu vou deixar comigo, né? Que acho que é melhor se estiver morrendo, né? E também peguei, achei cadeira, né? Então, já vou aqui
construir o mapa. E também uma outra... Ai, não deu pra construir um servidor só, então vai ser outra prateleira. Aqui, ó. Regular bed. E o mapa. Né? Fazer a cama velha, né? Ah, não tem como. Agora... Então acho que eu vou pegar aqui... Registro, né? Acho que aqui dá pra fazer um... Tipo assim... Não dá, né? Então vou deixar aqui na fogueira. Gente... Ah! O meteoro! Gente, o meteoro voltou. Então vai amanhecer agora, porque quando o meteoro começa, né? Aí isso aí amanhece. É só na terceira, é só na segunda noite, né? Que chega o meteoro. Eu tinha... Ah, não construí ainda. Deixa eu construir agora. Então, essa maquininha aqui, que quando começa o meteoro, tem como comprar uma fogueira de um meteoro. Começou já, eu acho. Ou será que não? Não entendi, mas ok. Deixa eu tentar salvar primeiro pra tentar, né? Pra ter um pouco de carne. Gente, eu tô cheio de comida, tô morrendo de fome. Possível. Tem uma pessoa que passa muita fome nesse jogo, sou eu. Aí ele vai lá de novo. Aí eu choro. Não vou comer mais não. Vou ficar com essas carnes aqui. Se eu tiver com fome. Aí eu vou morrer de todos os jeitos. Todos os jeitos possíveis. Esse jogo só quer que eu morra, mais nada. Porque deve ter... Ah não, é baú normal. Por favor, lobo, não vem. Nossa, viu o lobo aqui? Eu juro. Juro que eu vou... Ai, outra bandagem. Então acho que dá pra eu reviver aqui e comer um pouco. É isso que eu tô fazendo. Não pensei em nada, só pensei em comer mesmo. Deixa eu ir mais pra frente, né? Eu já ir mais pra frente pra esperar que tem aqui. Que a fogueira tá no nível 4. Fica assim, né? 24 minutos ainda pro invadir Fortaleza, dia 5, né? Que custa o jogo deixar invadir Fortaleza a hora que eu quiser. Se custar R$1.000, né? Porque se ele não colocou, né? Gente, deixa eu subir aqui. Então, pessoal, né? Eu vou tentar evoluir a fogueira no dia 5, então eu vou procurar mais coisas, tá? Perdi uma revólver. Fica lá embaixo, né?